Agora o presidente eleito Jair Bolsonaro. Maçã. Muito bem, William Bonner. Voltamos aqui da Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro. E a comparação que nós fizemos há pouco com o Réveillon de Copacabana, né, ela é em vários sentidos também. Porque a festa não é Bolsonaro só. Bolsonaro na veia. Meu presidente ganhou, parceiro. Nosso presidente, né? Bolsonaro. Grande abraço pra todos muito aí que votou nele, valeu? Mesmo de coração, entendeu? E nós espera que tudo dê certo, entendeu? Chega de PT, 12 anos de escândalo, do Mensalão, de não sei o quê, entendeu? Lava Jato. Eu não aguento mais isso, cara. Chega, quero mudar, quero mudar. Os caras não sabem raciocinar, cara. PT já ficou 12 anos, se ele entra mais esse ano é 16 anos. 16 anos de corrupção que aconteceu, entendeu? Ah, vota na D, porque ele é esquerda, Bolsonaro é direita, ele pode ser esquerda, direita, o que ele for, filho. Entendeu? Pô, tu tem que votar no cara que nunca foi. O cara da PT já foi vários, não melhorou em nada. Mas o candidato que eles vão mandar, o Lula vai opinar, entendeu? Não quero isso. Então meu voto é Bolsonaro e foi presidente. A partir de janeiro, 1º de janeiro, assume aí, entendeu? Aí, como é que tá cheio de gente lá? Lá na Barra, lá no posto 3. Entendeu? Então tamo junto. Grande abraço aí, galerinha. Valeu. Vídeo ficando por aqui. E que vocês curtem aí, visualizem, dá like aí, entendeu? Tamo junto aí mais uma vez aí, entendeu? Eu agradeço por vocês mesmo por tudo isso, entendeu? Ah, entendeu? Pô, vamos ver, vamos esperar. Vai ter melhoras, entendeu? Ah, eu perdi minha Bolsa Família. Ele falou que da direita ele pode cortar. Pô, cara, entenda pra escola, aprende a ler, escrever, tenha um senso, pelo amor de Deus. Galerinha, tamo junto. Muito obrigado por tudo aí. E um bom final de semana, primeiramente, pra vocês todos.